não é somente poderoso, ele é muito poderoso. Mas ele não é somente muito poderoso, ele é o todo poderoso. Glória a Deus. Ele é todo poderoso a ponto de se entregar por mim, por você, para que hoje, como igreja, nós estivéssemos adorando ao Senhor em comunidade. Feche seus olhos nessa hora e agradeça a Deus pelo privilégio de que você tem de estar aqui, pelo privilégio que mesmo nesse calor você tem algo para fazer um mini evento. Ore a Deus e agradeça a Ele pelo privilégio que nós temos de poder abrir as portas para que todos ouçam que Ele é o todo de Deus. Senhor, nessa hora nós nos prostramos ao Senhor e declaramos e reconhecemos a Tua total fidelidade e reconhecemos a nossa total dependência do Senhor, porque o Senhor é o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Porque o Senhor estava e o Senhor criou todas as coisas, e por meio do Senhor tudo que foi feito se fez. O Senhor é o Alfa, o Ômega, o princípio e o fim, aquele que era, que é e que há de vir. O Senhor nos dá a oportunidade de chamarmos de leão da tribo de Judá, o grande eu sou, de consolador. O Senhor nos chama para um relacionamento aonde podemos te chamar de Emmanuel, Deus conosco. Por isso te agradecemos que esse culto agora ao Senhor, de uma forma simbólica, ele é o início de um novo tempo, né? Não porque nós estamos fazendo coisas novas, mas porque o Senhor tem coisas novas todos os dias. Não porque nós temos nova logo, não porque nós estamos mais organizados, não porque nós temos vídeos legais ou pessoas cheias de Deus na tua obra, não, mas porque o Senhor está aqui e o teu Espírito nos convida a algo que se refere a calor. Sabe, meus irmãos, muitas pessoas entraram aqui reclamando que está quente demais. De fato está quente demais. Mas entre as guerras existem dois tipos de pessoas: aquelas que sempre acham que falta alguma coisa ou que alguma coisa está ruim demais e que eles vão perder. Mas existem aqueles que conseguem enxergar a oportunidade na adversidade. Para Deus. Sabe o que esse calor pode falar para mim e para você nessa hora? Se em 2015 o meu coração, o seu coração, for tão quente a ponto de você ter que abanar para vir um ventinho, irmãos, as pessoas vão receber refrigério. As pessoas vão receber a paz que excede todo. Mas se o seu coração estiver frio, se o seu coração for tão gostoso, igual o ar-condicionado, que está fazendo tanta falta, será que as pessoas vão receber alguma coisa em 2015? Por isso, que esse calor seja para nós uma palavra de Deus. Senhor, eu quero que meu ano seja quente. No meio das adversidades, no meio de prognósticos de um Brasil difícil, eu quero que meu ano seja quente. Por isso, eu quero abençoar você que a partir do dia 2 agora vai voltar para a faculdade, ou volta de férias, ou de alguma forma você começa o seu ano. Eu quero te abençoar e orar assim como eu tenho orado sempre, que o Espírito Santo gere calor vindo de um relacionamento, calor vindo de um amor ao próximo, calor que não tem nome e nem endereço,
calor de uma geração sem face, calor de uma geração que não se importa em ser reconhecido, a não ser que o nome dele seja reconhecido por toda a terra. E é essa a nossa oração nessa noite. Que assim como esse lugar faz calor, que a nossa alma, Senhor, que a nossa vida, que o nosso corpo, que o nosso homem interior esteja ardendo por Ti. Chama as pessoas. Chama os perdidos. Nos leva para os confins desse Brasil. Abre portas de emprego para pessoas que aqui estão, que precisam testemunhar do Teu nome na sociedade. Porque nós queremos propor uma espiritualidade que vá além das paredes da igreja, para que a sociedade veja que o Senhor é o Rei dos Reis para todos sempre. Em nome de Jesus. Irmãos, vamos continuar a dar a Deus a nossa adoração. E agora você vai ter a oportunidade de ser generoso. Generoso com aquilo que Deus construiu, que é essa comunidade. O dízimo também é para a comunidade. O dízimo é para repartir com aqueles que repartem a vida de Deus com você. Então, venha à frente, traga o seu dízimo, traga aquilo que o Senhor deu a você. E lembre-se, dízimo não é obrigação. Dízimo é privilégio daqueles que conhecem o reino.